Nós estamos aqui com o pastor, ex-pastor Denilton e também a sua esposa Raquel, que ficaram por 21 anos. Ele, no caso, o Denilton ficou por 21 anos como pastor da Igreja Universal. Mas o interessante é que tanto o Denilton como a Raquel, por 21 anos, eles saíram de pastor, mas nunca saíram do altar. Não é isso, Denilton? Sim, senhor bispo. Nesses anos todos nós permanecemos na obra e após sairmos nós não arredamos o pé do altar. Sempre no altar, né? Sempre no sacrifício. Agora, o Denilton, como você chegou na Igreja Universal? Como é que era a sua vida? Não é diferente, acho que de todos nós, né, bispo? A gente chega destruído, cheio de mágoa, ódio, revolta, deprimido, problemas na família, problemas com vícios da bebida e desejo de matar pai, se matar, angustiado e carregando tudo isso, todo esse peso dentro da gente. E na igreja, graças a Deus, nós nos libertamos disso e tivemos um encontro com Deus nesse altar. E aí você começou a sua jornada. Você, depois de quanto tempo na Igreja Universal você foi levantado obreiro? Depois de um ano e meio a 2 anos, mais ou menos. Você foi levantado a pastor e ficou de pastor 21 anos. 21 anos. Trabalhou, eu creio que em alguns estados, como no caso aqui em Minas Gerais, não é isso? Aqui em Minas nós ficamos na catedral entre idas e vindas várias vezes, 9 anos cuidando do grupo, só do grupo jovem foi 9 anos nós cuidamos. E de pastor aqui em Minas, 11 anos. Aí depois fomos para Curitiba, Rio de Janeiro, São Paulo, Ceará, rodamos um pouquinho. Então, todo esse tempo que você esteve de pastor, você sempre falou da fogueira santa, né? Sempre levou as pessoas à fé, enfim. Quer dizer, mas só para a gente ter uma ideia, quanto tempo faz que você saiu de pastor? Acredito eu, são 3 anos já. 3 anos. Saímos tem 3 anos, sim senhor. E nesses 3 anos, o Denilton, você vive essa mesma fé ou você, depois que saiu de pastor, você parou? Não, não falto. E vou no sacrifício, faço as minhas campanhas, não é só fogueira santa. Toda segunda-feira eu faço meu voto, porque eu fiz a nação também durante mais de 6 anos, fiz a nação. E sei que é só assim que prospera, é só assim que Deus honra. Nunca deixei de fazer meus votos, a minha esposa sabe disso. Nunca deixei de fazer nenhum sacrifício após sair. Quer dizer, mesmo você até então 21 anos de pastores, né? 21 anos de pastor, sim, 21 anos de esposa, mesmo fora, digamos assim, da obra, mas a consciência do altar, e é isso que eu queria que você entendesse, para você que está em casa entender também, que quando a pessoa, e até para mostrar quem somos, porque está aqui, ó, alguém que ficou 21 anos conosco, 21 anos como pastor, e está há 3 anos, né, fora, né? Sim, senhor. 3 anos fora de pastor, mas esses 3 anos com a vida no altar, né, Denilton? Sempre, bispo, sempre. Eu sei que é dali que eu vou tirar o meu sustento, que eu vou viver, que eu vou vencer o que está mais forte do que eu. É só o altar. E quem vai contra o altar, isso tem que ficar bem claro, vai contra o próprio Deus. Coitado daquele que vai contra o altar, daquele que prega contra o altar. Que Deus tenha misericórdia. Que Deus tenha misericórdia. Não sabe o que está falando, não sabe. E vocês começaram do zero e hoje você tem empresa. Temos, sim senhor, já temos. Quer dizer, o altar devolveu tudo. Temos a empresa há 2 anos e meio, mais ou menos. 2 anos e 4 meses, para ser preciso. Tem funcionários? Temos funcionários, 7 funcionários, temos uma folha de pagamento mensal de quase 50 mil. Faturamento é alto, as despesas são altas, mas só o altar tá dando condição de manter o que temos hoje. 3 carros, a moradia, enfim, toda essa condição só vem porque estamos no altar. Essa certeza da salvação você não tinha apenas quando era pastor, você se mantém até hoje, né? Até hoje, nunca tive a malícia em relação à oferta, em relação ao altar.
E a mesma fé daquela época é da agora. Queria eu ter $1 milhão para colocar no altar. E só ressaltando, bispo. Qualquer um pode fazer o maior sacrifício no altar. 10 milhões, 20 milhões. Nenhum sacrifício é maior que o de um pastor. Nenhum. Perdoa. Só em você lembrar, né? O que fez você chorar agora? Esse sacrifício eu sempre fiz ele com prazer. Nunca foi com peso. E o pastor que pensa em sair, ele não tem noção do sacrifício que ele está deixando de apresentar. E eu falo da Igreja Universal, não falo de outras igrejas que eu não trabalhei lá, não estou lá. Agora, não há sacrifício que se compare ao sacrifício de um pastor da Igreja Universal. Não há. Não tem, pode contestar, qualquer um contestar. Não tem. Hoje no caso, você não tem um título de pastor, mas carrega o maior patrimônio que é o Espírito Santo, a vida eterna. A fé também, que o Bispo Macedo sempre ensinou a gente. E nunca na reunião de pastor, ele nunca fez a cabeça de pastor para pedir, para explorar a fé de ninguém, de povo. Eu sou testemunha disso. Eu sou testemunha. Assisti inúmeras reuniões com o Bispo Macedo, com o Bispo Clodomiro, Bispo Romualdo, Bispo Jatos, todos. Nós trabalhamos juntos, sabemos disso. Em nenhum momento é colocado isso. Que o pastor é obrigado a levar as pessoas, é forçado a fazer isso, nada disso. Nós levamos a fé. E é essa fé que eu vou deixar para minha filha, que eu deixo, enfim, que eu tenho dentro de mim para me manter de pé. Sem essa fé eu já estava destruído, acabado. Aqui fora não é fácil mesmo. Aqui fora não é fácil. É um leão por dia e outro amarrado para o outro dia. Tá aí. A história da Raquel e do Denilton, que ficou por 21 anos como pastor e que se mantém no altar. Não tem o título de pastor, mas se mantém no altar.